meninas, sejam muito bem-vindos ao Me Poupe, canal mais rico do Brasil. Estamos ao vivo, agora é meio-dia e um minuto, com um minutinho apenas de atraso, vamos começar essa live histórica aqui no Me Poupe. Hoje falaremos ao vivo, vamos dividir tela diretamente do Tesouro Nacional lá em Brasília. Então já deixa o seu joinha aqui nessa live, se inscreve no canal se você ainda não está inscrito. Este é o maior canal de finanças do mundo e é um grande prazer poder falar ao vivo com vocês na nossa, essa é a nossa quarta semana ENEF. Todos os dias estamos fazendo lives aqui no Me Poupe. Para você ver a agenda completa de lives, todo dia, ao meio-dia, até sexta-feira, entra lá no arroba Me Poupe na web, para você pegar toda a agenda. Ontem falamos sobre como você pode educar o seu filho, a sua filha financeiramente. Você não quer sustentar aquela criatura até os 40 anos de idade? Então assista a live de ontem. Hoje é um dia de muita tensão e de muita atenção, porque temos alguém muito especial do outro lado da tela. Só pisca ele aqui, Jobs, só mostra pra galera ver com quem vamos falar daqui a pouquinho. Esta pessoa que está aparecendo aqui, ó, deixa eu chegar mais pra cá, é José Franco. Olha que sujeito simpático. Sabe onde ele está, falando diretamente? Ainda não está falando, só está ouvindo. Dá um oizinho pra gente, José. José Franco é o subsecretário da Dívida Pública Federal, ou seja, todo aquele dinheiro que você empresta para o governo através do Tesouro Direto, ele está lá de olho, tomando conta desse dinheiro junto com o secretário. E daqui a pouquinho eu vou falar ao vivo com ele, já começa a mandar suas perguntas para a gente poder tirar todas as dúvidas. Conversei anteriormente com o pessoal do Tesouro, não vai ter pergunta que a gente não vai responder, pode mandar as perguntas mais difíceis, mas só uma coisa que eu peço, sejam educados. Essa daqui é uma live para a galera que quer conhecimento, que quer enriquecer, ainda que ainda não tenha nada hoje. Tem 30 reais para investir? Tem 100, 200, 1.000, 1 milhão? Ganhou na Mega Sena? Não importa. Aqui vamos manter o nível do debate, fazendo com que essa live chegue a cada vez mais pessoas, porque tem muita gente que está perdendo dinheiro, deixando dinheiro na poupança. E antes de conversar com José Franco, eu quero saber de onde estão falando esses mepoupeiros maravilhosos. Vamos ver aqui. Ontem a gente tinha gente da Suíça, tinha gente de Maceió, que é logo ali, não é verdade? Suíça, Maceió, Groenlândia, não é verdade? Cadê? Um beijinho da Suíça. Caramba, acabei de falar, ó. Joel Dias tá falando da Suíça. Acabou. Chat. Minas Gerais. Mega Sena. Holanda. Tem alguém investindo aí? Dinheiro diretamente da Holanda? Cadê? Olha, a galera tá contando aqui que já investe no Tesouro. Muita gente de Goiânia. Duque de Caxias, Boituva, nossa, qualquer dia eu tenho que fazer um salto de paraquedas lá, ainda não fiz, Aracaju, Rio de Janeiro, já tem pergunta aqui, cadê? Leopoldo, Rio de Janeiro, pode ser da Zona Leste de São Paulo também? Claro que pode, Zona Leste, tamo lá o tempo inteiro. Tocantins, olha, tem gente do Brasil e do mundo inteiro. Manaus, olha, tem gente do Brasil inteiro. Muito bem, galera do Tesouro já está de olho, que tem gente do Brasil inteiro de olho na gente. E antes de começar essa entrevista com o José Franco, eu quero fazer um agradecimento especial a toda a equipe do Tesouro Nacional, a equipe do Tesouro Direto, que vai nos receber aí, ainda que seja digitalmente, abriu as portas para o Me Poupe aí dentro do Tesouro Nacional no ano passado, para a gente poder entender como ele funciona por dentro, dar mais segurança para os investidores. Estão sempre ouvindo os nossos seguidores, que são usuários fiéis do Tesouro Direto. Muito obrigada pela presença de vocês. Pode colocar o José aqui. Deixa eu chegar aqui mais para o meu lado. José Franco, subsecretário da Dívida Pública Federal. Boa tarde para você. Seja muito bem-vindo a essa nossa segunda live da Semana ENEF do Me Poupe. Muito obrigada pela sua participação ao vivo aqui com a gente. É muito importante para os seguidores, para a equipe e para mim particularmente ter você aqui hoje. Perfeito. Boa tarde, Nath. Boa tarde a todas as pessoas que estão nos ouvindo. Tá? É um prazer muito grande para nós do Tesouro Direto participarmos aqui do seu canal.
tá? Você que tem sido uma grande auxiliar nossa nessa nossa jornada de educação financeira, tá? E essa semana é especialmente importante, tá? Porque isso vem é o resultado de todos os nossos esforços no Tesouro Direto, né, que já começou lá em 2002, tá? Está cada vez a educação financeira é um assunto cada vez mais falado, cada vez mais discutido, e as pessoas finalmente entendem a importância do tema. José, a ideia, eu posso chamar de que nome? José é muito. José Franco, Franco, pessoal chama de Franco, Franco aqui. melhor do que Zé também, né? Franco, a ideia da live de hoje é mostrar como que o Tesouro Direto pode ser um instrumento de educação financeira e também o primeiro investimento para quem tem menos de 18 anos. Então, a primeira pergunta que muita gente me faz é: se eu sou menor de idade, posso investir no Tesouro Direto? Sim, pode investir, pode e deve investir no Tesouro Direto, tá? Basta abrir uma conta numa conta bancária, tá? E se cadastrar junto a uma das instituições financeiras que são parceiras do programa Tesouro Direto. Então é muito, muito simples. Eu preciso de autorização dos meus pais ou sozinho mesmo já consigo fazer isso? Não, sozinho você consegue fazer isso, tá? Agora, precisamente, para crianças, você vai precisar de do auxílio dos pais, tá? Até mesmo para abrir uma conta bancária, que isso é importante, Claro. tá? A criança pode, inclusive, ser segundo titular da conta dos pais. Muito interessante. Então vamos lá. Se você tem menos de 18 anos e ainda não tinha investido porque não sabia que era possível, é possível. Aí tem o outro detalhe, né, que é o dinheiro. E aí, Franco, a gente bolou uma enquete aqui para os nossos seguidores, para a gente saber se a galera tem pelo menos alguma graninha para começar a investir. Porque, assim, a maior parte das pessoas que eu conheço que chegaram, né, lá no seu primeiro, segundo milhão, partiram do zero. Então, todo mundo que está assistindo a gente hoje tem potencial para chegar lá. E o Tesouro Direto pode ser aquela primeira porta. Não é que você só vai investir no Tesouro Direto para sempre. O Tesouro Direto, ele é uma porta de entrada para o mundo mágico dos investimentos. Para você sair da poupança, onde seu dinheiro não rende quase nada, e começar a partir para investimentos mais complexos. Então, vamos saber primeiro como que tá o nível de educação financeira e se a galera tem pelo menos algum dinheiro para começar a investir. Enquete na tela aqui, Jobs, por favor. A pergunta é a seguinte: quanto dinheiro você tem para investir hoje? Se você tem pelo menos R$ 100, hashtag 100, com o número 100 mesmo, hashtag 100, numeral. Se for menos que R$ 30, tudo bem, hashtag 100. Se for até R$ 1.000, hashtag 1.000. Aí você escreve 1.000, né, por extenso. Hashtag 10 mil, que nem está aparecendo aqui, 10 numeral e 1.000. Ou hashtag 100 mil, vai que a gente tem alguém aqui que tem a hashtag 100 mil. Agora, se não tem nada para investir, hashtag nada, porque vocês também são filhos de Deus e é por isso que vocês vão ficar nessa live até o final, porque também vou dar algumas dicas de como você pode fazer uma renda extra para começar a aplicar todas as dicas que a gente vai dar aqui hoje. Franco, conta um pouco para mim como que é. Aliás, parabéns novamente. Tesouro Direto chegou ao marco de 1 milhão. Tesouro Direto agora é milionário também, não é verdade? 1 milhão de investidores, não é para qualquer um, não é verdade? Me conta um pouco do perfil desses investidores. Tem mais homem do que mulher? Tem jovem? Tem gente menor de idade? Conta um pouquinho para mim quem são esses investidores do Tesouro Direto. Tá, Nath, o perfil do nosso investidor é bastante diversificado, tá? O que nós estamos percebendo, né, nos últimos anos, um aumento da participação de mulheres, tá? E um aumento da participação de jovens também, tá? 17% dos nossos investidores, tá, tem entre 16 e 25 anos, tá? Caramba. Isso. E se você aumentar um pouco o intervalo aí entre 16 e 45 anos, tá, chegou a 78%. Tá? Então tem uma grande participação de jovens, o que faz sentido, né? Porque o Tesouro Direto está muito relacionado também a todo o processo de inclusão digital da população, Sim. tá? E os jovens, né, têm mais facilidades com as ferramentas digitais.
Tá? Então, o tesouro direto é particularmente interessante para os jovens, tá? Que enxergam o tesouro direto como uma ferramenta especial em relação aos demais instrumentos financeiros à disposição. Hoje, quanto de dinheiro investido existe no Tesouro somando todo mundo? Porque vocês fizeram agora um grande pagamento, né? Quarta-feira passada, foram quase 9 bilhões, que inclusive, obrigada pela notícia em primeira mão que a gente deu aqui semana passada, notícia de quase 9 bilhões que foram colocados. E lembrando que esses 9 bilhões que o Tesouro Direto pagou semana passada, não é prêmio, gente. Foram pessoas que foram investindo ao longo dos anos. E o vencimento do Tesouro IPCA 2019 era agora, dia 15 de maio, semana passada. Então, esse era o valor que o Tesouro devia para essas pessoas e foi lá e pagou. Hoje, qual é o tamanho da dívida, digamos assim, do Tesouro com as pessoas físicas e o tamanho da dívida total? Porque tem muita gente que fala, né? Nossa, mas será que é seguro? Como que eles vão me pagar? Então, só para a galera ter uma ideia, quanto que corresponde à dívida da pessoa física dentro do Tesouro Nacional? Tá, vamos lá. O total do estoque do Tesouro Direto, antes do vencimento da semana passada, era de cerca de 59 bilhões de reais. Tá. Tá? Houve o vencimento de 9 bilhões, tá? Uma parcela desses 9 bilhões já foi reinvestida no próprio programa. É mesmo? Tá? Sim, já foi reinvestido Pode me e com. contar quanto? Eu posso contar quanto, Paulo? Hoje, mais de 3 bilhões. Calma, calma, Mais calma, de 3 calma, calma, calma. bilhões, Ah, não. isso, tá? Dos 9, mais de 3 bilhões já foram reinvestidos no programa. Caramba. Tá? E uma coisa que é importante ressaltar é que mesmo aqueles que não reinvestiram no programa, a gente está feliz do mesmo jeito, porque são pessoas que começaram a aplicar, o título que venceu começou a ser vendido em 2013. Tá? Então, em 6 anos atingiu esse estoque aí de 9 bilhões de reais. Tá? Então, se as pessoas que não reaplicaram os recursos no Tesouro Direto, quer dizer que elas estão usando para cumprir seus sonhos. Tá? Sim, Que é esse, de fato, um dos objetivos do programa, é com ajudar certeza. as pessoas, tá, no, em alcançar os seus objetivos. Que, claro, a gente usa o Tesouro para fazer os nossos planos. Inclusive, tem muito material aqui no Me Poupe. Você que está chegando agora no canal, tem uma playlist completa de Tesouro Direto, de graça. Lá tem passo a passo, tem o simulador do Tesouro Direto. Inclusive, tem vídeo aqui ensinando como que usa o simulador. E até para quem nunca ouviu falar em Tesouro Direto, lá no simulador do Tesouro, dá para baixar o aplicativo, é de graça, tá? Do Tesouro Direto. E é o oficial, cuidado, porque tem uns fajutos lá na Apple Store e no Android também, tem que ser oficial. O oficial é que tem um login aqui, deixa eu até mostrar aqui, ó. Cadê? Deixa eu abrir a página do Tesouro Direto. Enquanto isso, Jobs, deixa eu ver a pesquisa aqui, como é que a galera tá? Vamos ver o nível de riqueza dos mepoupeiros hoje. Vamos ver quanto você tem para investir. Olha só, eu sabia que ia ter gente com 100 mil, tá vendo, Camila? A Camila, vou contar um segredo para você. Ela falou: Ah, Nath, vamos colocar 100, 200, 300, 400, 500. Eu falei: Você tá maluca? Tem gente com 10 mil, com 100 mil? Olha lá, 2%, 100 mil reais, mas a maior parte tem até 100 reais. 15%, que é um número alto também, não tem nada, mas tá bem até que ali, ó, entre 10 mil e 1.000, tá bem dividido. Gostei de ver, galera. Ó, pode mostrar aqui, Jobs, por favor, na minha tela? Quando você for baixar o aplicativo do Tesouro Direto, é esse logo aqui, ó, que você tem que encontrar lá no teu dispositivo Android, etc. Aliás, para quem está chegando agora, quer saber mais sobre Tesouro Direto, já entra aqui, ó, tesouro.fazenda.gov.br, tá? Franco, voltando um pouco até o assunto, tem muita gente que está chegando agora, mas que nem sabe o que é o Tesouro Direto, afinal de contas. E quando eu comecei a estudar sobre finanças e sobre investimentos, sozinha, eu acho que eu não tinha nem sonho ainda de juntar meu primeiro milhão, eu só queria ser independente financeiramente e comecei a buscar informação na internet. E tudo que eu encontrava lá,
cerca de 8 anos atrás, era: Tesouro Direto é o sistema de oferta de títulos públicos indexados à dívida do não sei o quê. Assim, as palavras, elas não se conversavam, sabe? E até foi por isso que eu tive a vontade de fazer o Me Poupe. Quando eu entendi o que era o Tesouro Direto, falei, mano, tem alguma coisa muito errada aí. Me juntei, eu e Margarete, que era a minha única funcionária naquela época, Margarete. E aí falei, Margarete, vamos contar para as pessoas o que é esse negócio, porque elas precisam saber. Então, com as suas palavras, primeiro o Franco vai explicar o que é o Tesouro Direto. Vamos lá, eu vou contar um pouco da história do Tesouro Direto. Tá bom. Tá? Eu sou funcionário do Tesouro Nacional desde 2001. Tá? Quando eu cheguei, nós fomos gestores da dívida pública do país. Tá? Quando eu cheguei aqui, havia esse projeto, tá, de venda de títulos para as pessoas físicas. Ah, até só um minuto, Franco. Diga. O que é a dívida pública do país? Tá, ok. Todo país tem a sua dívida pública. Tá? O governo se endivida para realizar investimentos, para realizar projetos. Tá? Em geral, são projetos cujos beneficiários serão a população atual e as futuras gerações. Uhum. Tá? Então, é natural que as futuras gerações também contribuam para pagar por esses projetos. Sim. Tá? Então, daí surgiu a dívida pública, tá? Em todos os países tem a sua dívida pública. Tá? E no caso do Brasil, a gente montou esse programa lá em 2002, para possibilitar a venda diretamente para pessoas físicas. Entendi. Tá? Até o momento, apenas os grandes bancos, os grandes investidores tinham acesso a esse tipo de investimento. Uhum. Tá? E eu lembro que quando eu entrei no Tesouro, tá, a gente começou a ver a experiência internacional. Tá? Eu, na época, eu já falava espanhol, falava, você vai participar de uma call aqui, uma chamada telefônica com o Tesouro da Espanha. Lá eles tinham o Tesouro Directo. Começou a aprender com a experiência de outros países, dá muita satisfação, tá? Porque atualmente eu posso dizer que o Tesouro Direto que nós temos no Brasil é o mais moderno, tá, programa de venda de títulos para pessoas físicas do mundo. Caramba, parabéns. Nós começamos lá atrás, hoje o Tesouro Direto representa uma parcela pequena do total da dívida. Uhum. Voltando à sua pergunta anterior, tá, hoje o Tesouro Direto corresponde a um pouco mais de 1% da dívida, talvez 1,5%. Caramba! Tá? Porque o objetivo, o propósito do Tesouro Direto não é simplesmente fazer a rolagem da dívida pública, tá? E sim contribuir para a educação financeira da nossa população. Então nós estamos juntos e shallow now, é isso? Temos o mesmo propósito, Franco. Que coisa bonita de se ver. Juntos e shallow, Tesouro now. Bom, temos perguntas aqui já, daqui a pouquinho já abri para mais perguntas, não saia daí, continue até o final. Já compartilha essa live com todo mundo, porque vai ser uma hora, eu, Franco e vocês, tchuguedinhos aqui e shallow now também. E tá chegando pergunta aqui já. Joel Dias quer saber o seguinte: é possível investir sendo estrangeiro? É possível investir. Sim, é possível investir desde que a pessoa tenha um CPF. Tá. Tá, e uma conta bancária no Brasil, tá? E seja cadastrado junto a uma instituição financeira parceira do programa Tesouro Direto. Quem está fora do Brasil? Essa é uma pergunta muito frequente também que eu recebo. Quem está fora do Brasil? Tem muito seguidor do Me Poupe. Aliás, um beijo para toda a galera que está fora do Brasil, Japão, Suíça, Austrália, Estados Unidos, Portugal. Como que essas pessoas podem fazer para investir no Tesouro Direto? É a mesma coisa. Basta ter uma conta corrente no Brasil. Tá. A pessoa que já mora no exterior sabe como fazer a transferência, tá, para uma conta corrente no Brasil, e como o programa é online, ele pode operar tranquilamente. Claro. Os seus investimentos. Só é necessário ver, até uma dica, qual é o custo desse envio do dinheiro para o Brasil, para que esse custo do envio não impacte negativamente na rentabilidade do dinheiro. A gente sabe que a dívida pública e que os juros no Brasil são bastante elevados, caíram muito nos últimos anos. A gente falou com o Ilan na época, que ele ainda era o homem do facão, que estava naquela queda abrupta da taxa Selic. E apesar de não ser positivo ter uma taxa elevada, isso faz com que o Tesouro Nacional aqui brasileiro seja
muito vantajoso para quem vai investir. Se por um lado você ter juros altos não é bom para quem pega dinheiro emprestado, por outro, para quem vai emprestar, ter juros altos é muito bom. E é por isso que, inclusive, tem muito estrangeiro que quer investir na nossa dívida pública também. Explica um pouco melhor, Franco, para quem é brasileiro e ainda não investe no Tesouro Direto, fazer essas pessoas entenderem que lá fora ninguém tem a segurança que a gente tem aqui dentro com a rentabilidade que a gente tem aqui dentro. É isso como você mesmo mencionou, tá? Em vários países, as taxas de juros, principalmente nos países de economias mais desenvolvidas, mais maduras, tá? As taxas de juros são muito, muito baixas. Tá? Então, o Tesouro Direto, assim, não apenas brasileiros que moram no exterior, que aplicam nos títulos públicos, tá? Mas também investidores estrangeiros, tá? Que também, muitas vezes, não necessariamente pelo Tesouro Direto, mas vem muita atratividade nos títulos públicos brasileiros, tá? Porque justamente eles pagam uma taxa de juros acima da média praticada nos países de economias maduras. Tá? Então, uma excelente opção de investimento. Tá? E para os brasileiros que moram no exterior, também é uma maneira, tá, de continuar conectado com o nosso país também. Tá? Mantém a sua conta bancária aqui e vai te dar opções de investimento bem melhores do que aquelas que eles têm à disposição no exterior. Franco, a gente está falando sobre educação financeira durante toda a semana, e eu acredito muito no impacto positivo que o Tesouro Direto pode ter sobre quem está começando a investir agora mesmo, quem tem só 30 reais, tem vários vídeos aqui ensinando como que você investe a partir de 30 reais, a gente não vai se ater aqui ao passo a passo para investir, porque já tem uma playlist inteira aqui no canal de graça para você fazer isso. Mas tem algum programa específico do Tesouro Direto para escolas ou algo de educação financeira que o Tesouro Nacional faz, que as pessoas, de repente, nem sabem que existe? Uhum. Sim, tem uma série de iniciativas, tá? Cursos formais, existe um curso online, tá? Que é gratuito, qualquer pessoa pode fazer esse curso, uhum. Tá? O curso começa pelo nível básico, tá? E vai aumentando a complexidade à medida que a pessoa vai fazendo os demais níveis. Uhum. Tá? E além disso, existe toda uma série de iniciativas por meio de nossas redes sociais. Aproveito aqui a sua ampla audiência, para falar do nosso Instagram, tá? @tesourodireto. Lá já tem muita informação, uhum. Tá? E é informação de uma maneira divertida. Tá? Algumas enquetes, algumas perguntas, justamente para a pessoa se familiarizar com os títulos públicos, tá? De uma maneira bastante divertida. Aliás, falando em diversão, hoje, assim que essa live acabar, eu vou colocar lá no meu stories um verdadeiro ou falso do Tesouro Direto para ver se as pessoas prestaram atenção. Porque não adianta só assistir a live, tem que aprender e tem que prestar atenção também, ok? Beleza. Esse curso que você falou, eu encontro no site do Tesouro Direto? Sim, você encontra no site do Tesouro Direto o link para o curso. Legal, beleza. Conta como é que, assim, para vocês aí no Tesouro Direto, Franco, não quero te colocar numa saia justa, né? Mas vocês estão todo dia aí vendo notícias da poupança. A poupança tem muito mais dinheiro investido do que o próprio Tesouro Direto. Vocês aí dentro ficam assim, tipo, como é que a gente vai fazer para tirar essa galera da poupança? Existe uma competição entre a poupança e o Tesouro Direto? Vamos lá, Nath. Eu não diria uma competição. Tá? Eu acho que o Tesouro Direto representa um pouco o empoderamento do investidor. Sim. Tá? Antes dessa alternativa, tá? O campo de atuação era bastante restrito. Tinha cadeira de poupança, a pessoa ia no banco e o banco oferecia aqueles produtos padronizados e não necessariamente com a melhor rentabilidade. Sim. Tá? Então o Tesouro Direto entra muito nessa questão, como nós já falamos, de educação financeira e empoderamento do investidor. Tá? Porque o investidor não simplesmente deixa o dinheiro lá. Tá? Agora, ele tem que pensar um pouquinho antes, e é bom. Sim. Ele tem que sair um pouquinho da zona de conforto. Tá? E isso é bom porque justamente para a pessoa ver quais são as opções que ela tem. E tudo de uma maneira muito divertida, tá? Muito descontraída. Não, algo que eu ouço aqui com frequência é: se eu soubesse que era tão fácil, eu tinha começado antes. Por que que eu não
comecei antes. É o que todo mundo que me para na rua fala: ai, Nath, se eu tivesse conhecido você antes, se eu tivesse conhecido o tesouro antes. Então, para você que está começando agora, que está meio que sem coragem, começa com pouco, começa com R$30, colocando lá no tesouro IPCA 2024, só para testar, coloca pouquinho dinheiro, só para você ver assim, perder dinheiro você não vai, ok? Se você levar o seu dinheiro até o vencimento, você não vai perder dinheiro no tesouro direto. Só perde dinheiro no tesouro direto quem quer pular do trem antes do trem parar. Tem o vencimento, que é 2024, 2035, 2045. Se você tirar o dinheiro antes, você corre o risco de perder. Agora, se você colocar lá só para testar e aprender, se você deixar até o vencimento, você só vai ganhar dinheiro. Você não tem como perder dinheiro. Franco, já vou começar as perguntas agora, porque assim, tá bombando. E antes eu quero ver aqui de novo a nossa enquete, só para ver se vai que apareceu mais uns milionários aí, vai que eles apareceram, a galera dos 100 mil reais. Ó, tá valendo aqui uma enquete para saber quanto que você tem para investir. 16% nada. Tá feia a situação, então daqui a pouquinho vou dar dicas de renda extra, tá? 26% mil reais, 13% 10 mil, 3% 100 mil e 42% 100 reais. Ó, aumentou, hein? 3% 100 mil reais, hein, Franco? Ó. Vamos ver se no ano que vem a enquete vai aumentando. Com certeza. Que a ideia é que a galera fique disciplinada, comece a poupar, a investir, para que no ano que vem nessa... Ó, meta para você, hein? Se você tem R$1.000, ano que vem você vai ter que responder 10 mil. Se você tem 10 mil, ano que vem você vai ter que responder 100 mil. E se você tem 100 mil, ano que vem você vai ter que responder 1 milhão. Pronto, meta dada. E se você tem nada, ano que vem você vai ter que responder 1.000, pelo menos. Olha lá, hein? Tem um monte de dica aqui para você poder fazer isso. Vamos lá para dúvidas da galera. Uma pergunta que eu achei excelente. Qual a diferença entre Tesouro Selic e Tesouro Direto? Bom, o Tesouro Selic é um dos títulos à disposição no Tesouro Direto. Tesouro Direto é o nome do programa. Exato. Uma vez a pessoa se cadastra e aparecerão alguns títulos disponíveis para ela comprar. Exato. São basicamente três. Tesouro Selic, tá? Cujo indexador é a taxa Selic. O Tesouro Prefixado, que é uma taxa fixa. E o Tesouro IPCA+, que vai pagar a variação da inflação do IPCA mais uma taxa de juro real. Eu estou aqui com a tela aberta do que está sendo negociado hoje. Mostra aqui, Jobs. Se puder me deixar no pipizinho. Pipizinho é bom, né? Aqui do lado, ó, galera de 14 anos acompanhando a live. Isso aí, gente. Isso aqui tem que se espalhar para todos os seus colegas. Você não quer ter um colega que você tem que emprestar dinheiro depois no futuro? Fala para ele assistir essa live, senão ele vai ficar te enchendo o saco. Depois você vai ver. Ó, aqui, ó, tem todos os tipos de tesouros, digamos assim. E o Tesouro Selic, ó, tá aqui embaixo. Ele é o último, tá vendo? Ó, Tesouro Selic 2025. E aqui, ó, nessa coluna tem o preço unitário. Por que que tem preço? Por que que é preço e não investimento? Era uma dúvida que eu tinha quando comecei a investir. Meu Deus, mas por que que se chama preço? Por que que valor mínimo? Aliás, ó, isso aqui, ó, eu fiquei muito feliz porque antes só tinha taxa aqui, sabe, Franco? E aí eu conversei com o Paulo e falei, gente, coloca taxa de rendimento, porque para quem não entende nada, que nem eu não entendia lá atrás, quando eu ouço taxa, eu acho que é o quanto vão me cobrar, porque eu sou brasileira, eu tô acostumada só com gente querendo me cobrar, não tô acostumada com gente querendo me pagar, entendeu? A minha realidade é essa, Franco. Então, obrigada por mudar a nomenclatura na tabela. Obrigado a você pela excelente sugestão. E, de fato, é uma dúvida sua, pode ser dúvida de várias pessoas, tá? Então, o nosso propósito é, de fato, é melhorar o programa e torná-lo cada vez mais amigável e com acessível certeza para as pessoas. É isso aí. Aliás, só mais uma sugestão, então, se eu puder aproveitar que estamos ao vivo. Uma dúvida muito frequente é aqui em relação ao Tesouro Selic. Mostra aqui, Jobs, por favor. Porque aqui, quando eu entro na tabela, taxa de rendimento, o Tesouro Selic está 0,02. E para quem não conhece,
Muitas vezes a pessoa é levada a acreditar que o rendimento do Tesouro Selic vai ser o mais baixo. Porque, ora as bolas, se o prefixado me paga 8,89 e o Tesouro Selic vai me pagar 0,02, por que que eu vou ficar com esse? Então, só para explicar antes para quem está chegando agora, o Tesouro Selic, ele já subentende que você vai receber a mesma rentabilidade do valor, digamos assim, da taxa Selic. E a taxa Selic hoje está em 6,5%. Mas você é obrigado a saber disso antes de chegar aqui. Por isso que o Tesouro Direto acaba sendo um instrumento de educação financeira. Porque sem saber quanto está valendo a taxa Selic hoje, você não sabe quanto vai render o Tesouro Selic. Então, mas pode ser algo que ajude as pessoas, de repente, colocar o 6,5 aqui, Selic 6,5 mais 0,02. Tá, você tem razão. De fato, essa é uma tecnicalidade, tá, que acaba confundindo um pouco o investidor. Tá? Ah, é. Mas você tem razão. O que ele vai receber de fato é a taxa Selic. Tá? Então, que hoje está em 6,5%, agora é uma taxa flutuante. Sim. Tá? Para o futuro, né, pode estar acima, pode estar abaixo desse valor. E lembrando que a taxa Selic, ela paga todos os dias, é 6,5% ao ano, não ao mês. Então, todo dia, uma fraçãozinha desses 6,5% vai voltar para você como forma de rendimento. Mas o meu filho maravilhoso, juro composto, no bolo todo do longo prazo, vai fazer isso render e render mais, inclusive, do que a poupança. Tem vídeo aqui também explicando por que que o Tesouro Selic rende mais do que a poupança, inclusive depois que vocês mudaram aquele spread, tiraram aquele, diminuíram o spread, que melhorou bastante a rentabilidade do Tesouro Selic. Ó, tem vídeo explicando essa tabela maldita aqui inteira, por isso que eu não vou ficar muito presa à tabela maldita neste momento, porque temos muitas dúvidas aqui, Franco. Ó, aliás, se você passou por essa situação, se você olhou a tabela e não entendeu nada, comenta aqui, não entendi. Para a gente saber se só fui eu que não entendi mesmo, eu que era meio tapada quando comecei a estudar sobre isso, ou se estamos falando de algo generalizado mesmo. Muito obrigada. Se você não entendeu quando viu a tabela, comenta aqui, não entendi. Vamos lá. Jordana Barbosa de Aguiar. Tem alguma forma de transferir o dinheiro do banco para a corretora sem DOC e TED? Essa aqui vou responder por você, tá, Franco? Sim, existe. Tem bancos que não têm essa cobrança. Inclusive, tem bancos que tiraram a taxa que eles cobravam antes para investimento em tesouro direto. A gente fez que fez pressão, a internet inteira fez pressão, o tesouro direto começou a ficar mais conhecido, as pessoas começaram a levar o dinheiro embora do bancão, surgiram os bancos digitais que são excelentes. Então, hoje você já tem bancos digitais e bancos tradicionais que oferecem investimento em tesouro direto sem cobrança de taxa de administração. Mas o próprio Tesouro Direto já tem uma lista lá com todos os bancos e corretoras e quanto que eles cobram de taxa por esse para investir, para ser o intermediário entre você e o Tesouro Direto. Tá tudo lá, tesourodireto.fazenda, tesouro.fazenda.gov.br. Mas sim, e tem sim bancos que não cobram nada por essa transferência, fica de olho. O seu próprio banco pode fazer isso se você chorar e ameaçar trocá-lo por outro. Foi o que eu fiz e funcionou. Cintia Oliveira pergunta: por que o Tesouro Selic 2023 encerrou? Cíntia, é uma coisa muito simples, tá? O Tesouro Selic tem 6 anos de prazo, tá? Então, à medida que o tempo passa, o título vai ficando mais curto. Começa com 6 anos, cinco, depois de um ano ele tem 5 anos, mais um ano ele tem 4 anos, tá? Então ele fica um tempo no ar, tá? E depois a gente passa para o próximo título, para o próximo vencimento. Tá? Atualmente o Tesouro Selic tem um vencimento em 2025. Agora é importante mencionar que o Tesouro sempre recompra qualquer um dos títulos. Então o Tesouro não vende mais o Tesouro Selic 2023, mas todos os dias o Tesouro está disposto a recomprar os títulos.
Entendi. E quando o Franco diz recomprar, ainda mais no Tesouro Selic, ele está dizendo pagar o quanto ele vale naquele dia. No Tesouro Selic, acaba que você recebe o que está lá, a sua expectativa de retorno, porque o Tesouro vai ver lá, ah, quanto está valendo esse Tesouro Selic hoje? Tanto. Quanto do título a fulana tem? Tanto. Ah, então eu vou recomprar. E é justamente por conta disso, pelo Tesouro recomprar o seu título todos os dias, que pode ser que no dia que você vá vender o seu Tesouro IPCA, que tem vencimento lá para 2045, ou o seu Tesouro prefixado, que tem vencimento lá para 2023, se eu não me engano, tem 2023? Prefixado tem 2022 e 2025 atualmente. 2022, pode ser que naquele dia que você queira vender o seu título prefixado ou IPCA, ele esteja valendo menos do que quando você comprou. E é aí que você corre o risco de receber menos dinheiro do que você investiu. Mas se você levar até o vencimento, o Tesouro vai fazer a parte dele, que é devolver o seu dinheiro com os juros, que afinal de contas ele pegou o seu dinheiro emprestado. Mas ele pegou o seu dinheiro emprestado com o acordo de que ele só ia te devolver o dinheiro lá no vencimento. Se você quiser quebrar o acordo e parar com aquele acordo antes, aí o Tesouro vai te pagar o quanto ele vale naquele dia. Tá certo, Franco? Está certíssimo, Está tá? E certíssimo. o preço que o Tesouro compra, que o Tesouro vende, são preços de mercado. Muitas pessoas ficam na dúvida como o Tesouro estabelece o preço dos títulos, ou a taxa dos títulos. São taxas e preços praticados no mercado secundário, tá? Então o investidor pode ter certeza que ele está pagando, tá? Ou recebendo, tá? O título no mesmo preço que os grandes investidores, grandes bancos e grandes investidores institucionais. Muito boa. Pergunta agora que vem, cadê? Do Ariel Henrique Silva. A taxa de custódia é cobrada somente sobre o rendimento da aplicação, da mesma forma que acontece com a cobrança do IR? Tá, é cobrado sobre o estoque semestralmente. Ou seja, sobre todo o valor que você tem investido. Então, a taxa de custódia, que é 0,25% ao ano. E lembrando que essa taxa de custódia não é uma taxa da corretora, ok? A taxa de custódia é cobrada pela B3. Aliás, Franco, explica para o pessoal como que é essa relação do Tesouro Direto e B3. Para que que serve a B3 neste relacionamento shell now do Tá, Tesouro ok. Direto? Vamos lá. Por ser um produto digital, tá, o Tesouro Direto usa a infraestrutura do próprio mercado financeiro. Tá? Então, a alternativa seria o próprio Tesouro fazer gastos e fazer investimentos para realizar esse tipo de infraestrutura. Entendi. Tá? Agora, a alternativa utilizada, que é mais eficiente, é utilizar a própria infraestrutura do mercado financeiro. Tá? Entendi. Então, precisamos ter uma custódia, um custodiante, tá? Uma relação. A questão do fracionamento dos títulos, tá? Isso é importante mencionar, porque os grandes investidores não podem comprar uma fração do título como fazem, como acontece no Tesouro Direto. Tá? Então, e acaba sendo um desenho muito mais eficiente, porque aproveitamos a infraestrutura do mercado. Se o Tesouro, por ser setor público, fosse investir nessa infraestrutura, ficaria mais caro. Ficaria mais caro. Ou Ficaria mais caro. seja, só para resumir e explicar de um jeito mais simples, o Tesouro terceirizou Isso. o trâmite diário de quem vai tomar conta do dinheiro e terceirizou para alguém que já está acostumado a fazer isso, que é a Bolsa de Valores de São Paulo, nova B3, que agora é a Bolsa de Valores Bovespa, CETIP, e tem mais um que eu não lembro mais qual que é. Ah, não, é basicamente isso. Era a antiga CBLC, foi Isso. comprada pela Bolsa de Valores e agora teve a fusão, enfim. Hoje é a B3. Então, vou te dar um exemplo muito claro. Tá? Por ser setor público, qualquer compra, qualquer investimento, qualquer contratação teria que ser via licitação. Tá? Então, tem todo um regramento específico. Tá? E isso muitas vezes não funciona bem. Tá, então, qual foi a opção feita pelo Tesouro? Foi feita essa licitação para selecionar o parceiro, tá, que é a B3, que foi a vencedora, tá? E a B3 que faz todos esses investimentos cobrando essa taxa de custódia, que ainda é bastante competitiva, tá, em relação aos demais produtos da indústria. Sim, pode baixar mais, né? Só para dar, enfim.
Sempre Pode pode. baixar mais, tá? Está na nossa pauta, tá? Ótimo! Não é algo para o curto prazo. Buemba, buemba! Olha, aqui temos uma notícia. Está na pauta baixar essa taxa de custódia, já melhorou bastante, mas pode melhorar um pouquinho mais. Olha só isso, Franco. A Maria Tereza Pimentel tem 14 anos e quer investir, pois tem o dinheiro parado. Dinheiro parado. Eu não sei se eu fico feliz porque ela tem 14 anos ou se eu fico triste porque ela tem 14 anos de dinheiro parado. Imagina isso daqui a 20 anos. Não, Imagina é só. verdade, é verdade. Então vamos lá, eu acho que é muito fácil, ela tem 14 anos, tá? Como eu Sim. disse, os jovens têm muita facilidade, né, com os instrumentos digitais, e ela tem tudo para bombar no Tesouro Direto. Você vai bombar, Tereza. Olha, a equipe CPM perguntou o seguinte: talvez ela tenha perdido o começo da live, mas acho até legal a gente levar isso mais a fundo. Quando eu empresto meu dinheiro para o Tesouro, o que eles fazem com o dinheiro? Tá, boa pergunta, tá? Isso vale não apenas para o Tesouro Direto, mas para qualquer título público, tá? Atualmente temos, por exemplo, um déficit fiscal, tá? Um déficit primário, tá? O que acaba financiando esse déficit primário é a venda de títulos públicos. Acho Então, melhor a gente explicar para a galera o que que é um déficit primário, o que que é isso? eu vou falar de maneira bem simples. Tá. Hoje o governo gasta mais do que arrecada. É por isso que é Sim. tão importante, por exemplo, a questão da reforma da Previdência, tá? Que acaba sendo um assunto muito polêmico. Sim. Agora, perceba o seguinte: quem está pagando esse déficit da Previdência hoje é a dívida pública. Ou seja, são as futuras gerações que estão pagando o déficit da Previdência hoje, tá? Que é usado justamente para pagar as atuais aposentadorias. Então é como se as crianças de hoje estivessem pagando a aposentadoria dos idosos de hoje, Isso tá? é saudável? Não, isso não é saudável. Isso pode acontecer durante algum tempo, mas por isso que é tão importante, tá, a aprovação não apenas da reforma da Previdência, mas de outras reformas estruturais, tá, Sim. que vão contribuir para a redução do endividamento, Mas isso é tá? tema Então, para uma outra live. Aliás, se você quer uma live falando sobre reforma da Previdência, como ela vai ser feita, se é que alguém sabe como ela vai ser feita, porque ontem estava até no Jornal da Cultura, Franco, e saiu aquela notícia de que talvez o Congresso enviaria uma nova reforma, e aí disseram que ia ter, que não sei o quê, mas aí não ia ter mais, enfim. Mas se você quer uma live sobre reforma da Previdência, comenta aqui embaixo, quero live da reforma, que a gente vai trazer alguém aqui, de preferência lá do Ministério da Economia, para nos explicar, afinal de contas, em que pé que está isso e o que que a gente pode esperar e se a reforma se vai para frente mesmo, se ela vai ser justa para todos, como o governo diz que ela vai ser, que é isso que a gente quer. A gente sabe que ela é necessária, mas que de preferência ela seja justa, ou seja, não só para quem contribui, mas para quem também é pago pelo dinheiro do contribuinte, ou seja, pelo funcionalismo público também. Essa conta é de todo mundo, não é só nossa que pagamos muitos impostos todos os dias. Franco, vamos voltar ao nosso tema, à nossa pauta, porque isto é muito importante também, não é verdade? A gente primeiro tem que ensinar as pessoas a equilibrarem as próprias contas, é o que eu tento fazer aqui. Se pelo menos as pessoas souberem gastar menos do que elas ganham, já é algo de bom, né? A gente espera que o governo saiba fazer isso, mas a pessoa sabendo fazer, pelo menos pode ensinar depois para o governo como é que faz. Olha que beleza. Vamos continuar com as perguntas. Cadê o Orlando Marley? Nath Franco, se a Selic aumentar e eu já tiver dinheiro no Tesouro Selic, a minha rentabilidade irá aumentar? Ou seja, o rendimento varia junto com a Selic ou é baseado na data da aplicação? Excelente pergunta. Não. Orlando, de fato, o Tesouro Selic atualmente é um dos títulos mais vendidos, eu acho que é o título mais vendido no programa, tá? Isso já há alguns meses, tá? A grande vantagem do Tesouro Selic é que ele não tem volatilidade no preço, tá? Então, se a Selic aumentar, vai aumentar a rentabilidade do seu título, sim. Assim como se a Selic
diminuir, a rentabilidade vai diminuir sim. Agora, o preço do título, o valor do seu título, ele sempre aumenta um pouquinho a cada dia, tá? Então, você não tem a possibilidade de perda do capital investido no Tesouro Selic. Ó, vou fazer o seguinte, hein? Se essa live, se chegar a 5 mil curtidas, eu vou liberar o e-book de indexadores, que explica exatamente isso, Franco, de um jeito bem ilustradinho. Porque as pessoas acham que se o tesouro, se a Selic cai, ela perde dinheiro, não é nada a ver. Então tem um e-book que eu fiz e eu vou disponibilizar de graça aqui, se chegar a 6 mil curtidas. Se não chegar a 6 mil curtidas, não tem e-book. Pronto, falei. Certo? Temos um acordo agora. Vamos lá. Cadê? Posso aplicar o dinheiro em qualquer dia ou mais de uma vez ao mês ou apenas uma vez ao mês? O Tesouro Direto é muito flexível. Você pode aplicar quantas vezes você quiser, tá? Nos dias que você quiser, tá? É bastante flexível. Ou seja, quando você quiser. Inclusive, tem muita gente que chega lá no Tesouro Direto. Vou até abrir a página aqui para você ver. Agora, tá aberto, né? Mostra aqui, Jobs, por favor. Até às 6 da tarde, né, Franco? Tá aberto? Ah, sim. Seis Para um da tarde. pouquinho para atualizar os preços e depois Sim. libera novamente. Então, como agora tá aberto, se eu quiser investir, eu consigo investir. Acontece que se você estiver assistindo essa live 9 horas da noite, você não vai ver isso aqui, vai ter um recado. Neste momento, o tesouro está fechado. E aí a galera fala: Meu Deus, o que está acontecendo, Franco? A pessoa tem vontade de ligar no Tesouro Direto, fala: Como assim? Quebrou bem na minha vez? Que azar o meu! Então ele fica aberto das 9h30 da manhã até às 6 da tarde, com três pausas ao longo do dia. Pode ser que você tenha entrado ao longo do dia, bem na hora da pausa, que é quando os nerds lá maravilhosos do Tesouro estão reajustando os preços dos títulos. Mas não precisa se preocupar, você pode inclusive comprar e fazer o seu investimento. Quando eu digo comprar o título, você está comprando o direito sobre a dívida. Por isso que a gente fala comprar título. O título que a gente fala não é o título do Timão, né? Você torce para o Corinthians, Franco? Flamengo! Te odeio! Que isso, Nath? Não, gosto de você mais. Tinha que dar uma surra, né, gente? Enfim. Até perdi, gente. Olha que decepção, meu Deus. Quando você investe no Tesouro Direto, você não está fazendo nada além de comprar o direito sobre um título de uma dívida. Ou seja, faz de conta que o título do Tesouro Direto é um papel, tá? É um papel. Esse papel está escrito lá: Natália Arcuri, vou te devolver esse dinheiro em 2045 e te pago tanto por ano. Eu vou comprar o direito sobre aquele título, sobre aquela dívida. Por isso que quando você for ouvir alguns especialistas falando, eles vão usar o termo, em vez de ele falar investir, ele vai falar em comprar título. Até eu entender isso, levou tipo uns 5 anos. Então você se inscreve nesse canal, porque eu levei 5 anos para te explicar isso. Fico com ódio quando a pessoa não se inscreve, Franco. Próxima pergunta. Tá, vamos ver a enquete, Franco, enquanto isso. Vamos ver se aumentou o nosso número de pessoas que não tem nada? Espero que não. Vamos ver como é que tá. Atenção, manteve-se estável. 41% tem R$ 100. Excelente, já dá para começar a investir com 30. Então vocês estão mais do que bem, já pode começar a investir hoje. 100 mil reais, 3%. 10 mil reais, 15%. E R$ 1.000, 25%. Olha, estamos numa média boa aqui, hein? Lembrando que temos metas para o ano que vem, depois você volta e assiste. Franco, pergunta da Tatiane Simeonato. Eu posso tirar o dinheiro no dia que eu quiser no Tesouro Selic? Sim, Tati, posso chamar de Tati? Tatiane, Tati, você Pode. pode tirar no dia que você quiser. Excelente. Lembrando que eu, pelo menos, Franco, não indico que a pessoa retire o dinheiro do Tesouro Selic antes de 30 dias, porque tem o IOF. E antes de 30 dias, o Tesouro muitas vezes. Se bem que, quando completa 30 dias, fica bem pau a pau com a poupança, porque talvez você não saiba, mas a poupança, ela faz aniversário. E ela só te paga, ela só te remunera se você fica
30 dias completos, ou seja, você tem que fazer o aniversário da 30 ou mais do que 30 dias completos. Se você tira o seu dinheiro da poupança antes de completar 30 dias, toda a rentabilidade daquele período, sei lá, de zero até 25 dias, você não tem. No Tesouro Selic, você tem essa rentabilidade, mas muitas vezes, por conta da marcação a mercado, o Tesouro Selic pode sim dar uma desvalorizada no primeiro mês. Então, por isso que eu não indico, ainda mais para quem está começando agora, que você coloque o dinheiro no Tesouro Selic já pensando em tirar ele daqui a 25 dias. Coloca o dinheiro no Tesouro Selic se ele pode ficar mais do que 30 dias lá dentro. Tudo bem, Franco? Estamos amigos ainda? Certíssimo, você está certíssima, Nath. A gente sempre tenta ressaltar essa questão do prazo de aplicação. Sim. Tá? Então, o ideal seria, de fato, a pessoa manter o título na carteira até o seu vencimento. Agora, muitas vezes isso não é possível. Tá? Sim. Agora, um horizonte abaixo de 30 dias, o tesouro, assim, a pessoa vai ter a possibilidade de vender os títulos para o tesouro. Agora, não é o ideal, até porque a pessoa vai arcar com esse custo do IOF. Exato. Porque não só é cobrado pelo Tesouro Direto, tá? Isso vale para todas as aplicações financeiras. Com certeza. Pergunta da Então Roberta. Adorei o nome dela, o nickname aqui. Tenho 12 anos e comecei a ganhar mesada. O que eu faço? Então, Roberta, o que você pode fazer é abrir a sua conta digital em qualquer banco digital. Isso você pode fazer da sua casa mesmo, não precisa ir até uma agência. E aí, o único trabalho que você vai ter que ter é colocar esse dinheiro que provavelmente você tem em mão, né, em papel espécie, transferir esse dinheiro, depositar esse dinheiro lá nesse seu banco. Ou então, se a sua mãe puder fazer essa transferência para você, ela mesma faz a transferência para a sua conta e você dá esse dinheiro em espécie para ela, entendeu? Para você não ter que ir na boca do caixa. Então, sua mãe usa o dinheiro, te transfere o dinheiro e você começa a ficar rica logo agora. Ótimo. Vamos lá. Mais perguntas aqui. Vamos lá. Sandra Espitaler. Se a pessoa vem a falecer no período da aplicação, o que que acontece? E aí, Franco, o que acontece? Fica para o Tesouro? Fica para o governo esse dinheiro? Não. Sandra, será formado inventário. Tá? A pessoa, quando vem a falecer, tem uma série de tem o seu patrimônio. Tá? E os títulos do Tesouro Direto vão continuar seguros, tá? Vão continuar rendendo, tá? Até finalizar toda a questão do inventário. Tá? Então, assim, o ativo continua lá, o título continua e continua rendendo. Sim. Até a definição de para onde, quem vai ficar com aqueles títulos. Excelente. E uma coisa muito importante, não dá para investir tipo em conta conjunta do Tesouro Direto, é só no CPF. É CPF para CPF, não dá para investir em casal. Então, já tem vídeo aqui sobre como dividir dinheiro de casal e tudo mais. Cada um tem que investir a sua parte. Se você vai contar para ele quanto você tem ou não, aí é com você. Franco, você abre assim suas contas pessoais? Não precisa contar, não precisa. A gente fez um vídeo recentemente, Franco, perguntei isso porque eu fiz um vídeo falando sobre traição financeira. E é algo muito mais comum do que a gente imagina. Tem vídeo aqui no canal, para quem ficou curioso, depois vai lá, dá uma olhada, porque tem os sinais. Eu vou dar uma olhada nesse vídeo. Cuidado, Franco, porque lá tem os sinais de que você está sendo traído, Franco. Espero que você não descubra isso. Cadê? O dinheiro que descontam para o nosso FGTS também rende? Qual a taxa, Mércia? O FGTS não é investido no Tesouro Direto. É uma outra conta com uma outra rentabilidade, pífia, por sinal. Ano passado foi perto de 3%, enquanto o Tesouro rendeu mais do que quase o dobro disso. Então, para quem tem o dinheiro no FGTS preso lá, são poucas opções, por isso que muita gente acaba usando o FGTS para amortizar dívida da casa própria e é sim um excelente uso para esse dinheiro, já que lá dentro ele não tá rendendo muitas vezes menos do que a inflação. Vamos lá. Ah, olha que pergunta boa, Franco. Isaquiel Souza, por onde a gente pode sacar o dinheiro do Tesouro? Excelente pergunta. O investidor vende o título para o Tesouro
Tá? E o Tesouro vai depositar o dinheiro na instituição financeira que a pessoa se cadastrou. Então é muito, muito simples. Tá? E se a pessoa depois quiser transferir para sua conta corrente, ela vai poder fazer isso. É Se ela isso. quiser pegar o dinheiro e aplicar em um outro instrumento financeiro, fique à vontade para fazer isso também. Então vamos lá. Se você fez o caminho que é o seguinte: conta no banco, passou o dinheiro para a corretora. Da corretora você investiu no Tesouro Direto, você vai fazer o mesmo caminho de volta. Tesouro Direto vai mandar automaticamente para sua conta no dia do vencimento, que foi o que aconteceu semana passada. Venceu? Vai mandar com juros e já descontando imposto de renda, já vai bonitinho, redondinho, não precisa fazer mais nada. Vai voltar para sua conta com rendimento, menos o imposto de renda sobre o que rendeu, dependendo do prazo. E aí vai cair lá na conta da sua corretora. Você vai definir se você vai reinvestir ou se você vai transferir de novo da corretora para o seu banco para poder sacar, comprar, fazer aquilo que você bem entender. A Tami, não esqueci o nome dela aqui. Franco. Você tem dinheiro investido no Tesouro Direto? Eu tinha, mas não tenho mais, Nath, porque eu realizei meu sonho e comprei um apartamento, utilizei esses recursos. Comprou à vista, Franco? Comprei à vista. Franco, seguidor do Me Poupe! Isso, meu Pediu grande agrado são os desconto? juros compostos. Pediu desconto, Franco? Pedi desconto, claro, e consegui o um desconto. Quando eu comprei meu apartamento à vista, faz tempo, não importa quanto. Eu tinha 24 anos, né? Mas eu já sabia que eu precisava economizar. E aí eu vi no panfleto, ó, fica a dica para você que está investindo dinheiro no Tesouro Direto para comprar seu apartamento à vista, tá? Eu peguei um panfleto na rua, Franco, e no panfleto desses que entregam na rua, sabe? Dizia que a primeira unidade do primeiro andar tinha 15% de desconto à vista. Só que não tinha mais a primeira unidade do primeiro andar. Quando eu cheguei, já estava lá o sétimo andar. Só que eu li as letras pequenas, coisa que ninguém faz. Então, ó, fica de olho. Viu uma letra pequena? Leia. Aí eu li a letra pequena. Eu tinha, junto com meu ex-noivo na época, nós tínhamos juntos o dinheiro para comprar o apartamento à vista. Mas eu falei, ah, não sou boba, vou gastar menos, né? Poxa vida, vou ficar gastando, tem que depois mobiliar esse negócio e tal. Falei, então. Mas eu tenho dinheiro para comprar à vista e eu quero 15% de desconto, assim como a primeira unidade do primeiro andar. Ficamos 2 horas lá dentro e essas 2 horas me valeram 49 mil reais, porque eu consegui 15% de desconto. Perfeito, perfeito. É isso mesmo. É isso mesmo. E a pessoa fica achando que não dá para comprar nada à vista. Cuidado com esse tipo de pensamento. Última pergunta, Franco, vamos lá. Tem um bebê de 2 meses. Ai, que fofa, Vanessa. Tem um bebê de 2 meses. Posso fazer um investimento no tesouro no nome dele? Pode, desde que ele tenha um CPF. Tá? Isso é muito comum, porque se ele tem 2 meses, em algum dia ele vai frequentar uma universidade, tá? Vai terminar uma faculdade. Então ele pode perfeitamente comprar um título com vencimento daqui a 20 anos, Sim. daqui a 25 anos. Tá? Eu vou até olhar aqui, ó. Atualmente, o Tesouro IPCA mais 2035, por exemplo, Sei, é excelente. 2045. Tá? Exatamente, já separa os recursos, tá, para aquele fim específico. Ô Franco, eu quero só chamar a atenção porque a galera está apaixonada por você aqui nas nossas redes Ah, e estão colocando, subindo a hashtag Somos Todos Franco. Ah, legal, É muito obrigado. amor, gente. Só que olha, não está chegando a 6 mil curtidas, então não vai ter e-book de indexadores para vocês. Vocês têm 5 minutos, porque o Franco tem tempo. Não posso atrasar mais do que isso. Franco, você aguenta 5 minutinhos? Sim, vamos lá, vamos lá. Então, ó, 5 minutos para a gente conseguir chegar em 6 mil curtidas e eu liberar o livro, o e-book de graça de indexadores. Ah, e uma coisa importante também, Franco, que a gente não falou, que o Tesouro Nacional, o Tesouro Direto, ele já tem opção de investimentos programados. Então, muitas pessoas dizem que não investem, que aliás, que investem numa previdência privada, ou que investem na poupança, porque é automático, porque o dinheiro sai automaticamente. E dá para fazer isso com o Tesouro Direto também. Então, para você que é mãe,
mãe e pai e quer começar a investir para o seu filho com uma rentabilidade maior do que a própria poupança. E, inclusive, hoje a criança já nasce com CPF, né, Franco? Meu sobrinho nasceu agora, na própria maternidade, lá tal, já sai o CPF. Então, você abre a conta no banco digital, na corretora, para o teu filho ali na hora mesmo e já faz todos os meses sair o dinheiro da sua conta para a conta do seu filho ou da sua filha de maneira automática. E quanto mais regular for esse investimento, mais dinheiro ele vai ter no futuro, porque o meu filho, juro composto, vai fazer esse dinheiro virar um dinheirão. Dá para fazer simulação lá no site do Tesouro Direto, tem um simulador que é super bacana e pode acreditar no que está lá, porque ele é bem redondinho. Chegamos em 6 mil, Franco? Que beleza! Vai ter book de indexadores, que maravilha. O book de indexadores, isso é importante. E é fácil, tá? A gente não acha que é muito difícil, não. Tá? É algo muito simples, é só você entender um pouco a diferença entre os vários indexadores. É isso. Franco, quero agradecer demais a tua participação aqui, foi esclarecedor, acho que é uma live muito importante para todo mundo, compartilha com a sua família, para de ficar só compartilhando porcaria, novela ontem, quem quer saber da novela? Quero saber do Tesouro Direto, eu quero enriquecer, eu quero juro composto, quem é o dono do pedaço aqui é o juro composto, ok? Franco... Nath, muito obrigado, tá? Você, na sua audiência, tá? É um prazer, estamos sempre abertos, tá? Obrigado pelas sugestões, estamos abertos a várias outras sugestões, tá? E convido mais uma vez, tá? A nossa audiência, tá? Visitar lá o nosso perfil no Instagram, tá? @tesourodireto. Também tem muita coisa legal lá. Obrigado, pessoal. Vou marcar o pessoal do Tesouro Direto depois lá no meu Instagram. E agora corre lá no meu Stories, porque vai ter verdadeiro ou falso desta live. Vamos ver se você prestou atenção mesmo. Franco, equipe do Tesouro Nacional, do Tesouro Direto, muito obrigada. Me Poupe está sempre aberto para vocês também. Toda e qualquer notícia que vocês quiserem dar, a gente está sempre aberto para vocês, porque temos o mesmo propósito, estamos juntos e Shallow Now, na desfudência do Brasil, como vocês sabem, estamos aqui para isso. Maravilha. Valeu. Obrigado. Beijo. Beijo. Tchau. Pessoas, compartilhem esta live, por favor, em todos os seus lugares, deixa o seu like, comenta aqui embaixo o que mais você quer, quem você quer que a gente traga aqui para fazer lives tão importantes quanto essa, que a gente vai batalhar, porque agora a gente sabe que pode fazer pressão, não é verdade? A gente comenta lá no Instagram da pessoa, ela vem aqui. Muito obrigada por participar dessa live. Amanhã tem mais, amanhã tem live especial sobre como colocar educação financeira nas escolas, com um exemplo prático de como isso foi possível em escola pública. Um cara excelente, Evandro, que tem um projeto muito bonito que você precisa conhecer. Beijo pra vocês. Corre lá pro meu Instagram pra responder o verdadeiro ou falso. Vamos ver se você prestou atenção mesmo. Tchau!